bagulho aqui é simples e objetivo. Tá escutando a minha voz? Ei, oh, tá escutando a minha voz? Satisfação, sou DJ Google no bagulho, quem tá é nós. Satisfação, sou DJ Google no bagulho, quem tá é nós. Tá desacreditando? Então vem bater de frente. Tá desacreditando? Então vem bater de frente. Que aqui tem pistola, fuzil e varas no pente. Que aqui tem pistola, fuzil e varas no pente. Aí a novinha não aguenta quando vê nós de 600 portando 1.40. Ai, ela se abriu. Viu, mano, PR de 800 com fuzil. Viu, mano, PR de 800 com fuzil. Aí, novinha, tu quer o quê? Tu quer andar armada? Tu quer meu dinheiro? Tu quer usar droga ou tu só veio da xoxota? Ah, bandida, pode usufruir bem. Se nós te chamou, nós tá pagando, é porque tem.